Daí? Vou chamar o Daí pra nada. Pode subir, pode. O isopor não, não? Pode subir mais, que você vai meter o pé. É? Vou fazer apoio. Vou fazer apoio na senhora. Não precisa de um segurança. É melhor pra onde? Quando eu esse aqui. Peraí. Tem que pegar o escudo. Aí a gente também não vai. Isso é diferente, hein? Isso é maior, hein? Diferente. 10% mais caro. Aí faz 800 reais isso aí. Já. E aí, dona? Já tá na bala, tá lá. Primeira, mais barata da Casa Bahia, hein? 10% de desconto aqui na minha mão agora. Vamos lá, vamos lá, vamos lá.